Moto G71 5G ou Moto G72 4G, qual é o melhor? Para começarmos esse comparativo, iremos iniciar pelas especificações da tela de ambos os celulares. Referente à tela, o Moto G71 vem com uma tela OLED de 6,4 polegadas, Full HD Plus, com 411 ppi. Já no Moto G72, você vai encontrar uma tela PIOLED de 6,55 polegadas, Full HD Plus, com 120 Hz, com 402 ppi. Referente à bateria, tanto o Moto G71 como o Moto G72, ambos os celulares vêm com uma bateria de 5.000 mAh. Referente ao peso dos celulares, o Moto G71 pesa 170 gramas e tem 8,5 mm de espessura. Já o Moto G72 pesa 166 gramas e tem 7,9 mm de espessura. Referente às câmeras, o Moto G71 vem com um conjunto de câmeras triplas, cuja câmera principal é de 50 megapixels, e mais uma câmera de 8 megapixels ultra-wide, e a outra é uma câmera de 2 megapixels, para fotos macros. Já o Moto G72 vem com um conjunto de câmeras triplas, cuja câmera principal é de 108 megapixels, e mais uma câmera de 8 megapixels ultra-wide, e a outra é uma câmera de 2 megapixels, para fotos macros. Já na câmera frontal, tanto o Moto G71 como o Moto G72, ambos os celulares vêm com uma câmera frontal de 16 megapixels. Já no quesito desempenho, no Moto G71 5G, você vai encontrar o processador Snapdragon 695, com 6 GB de memória RAM e 128 GB de armazenamento interno. Já no Moto G72 4G, você vai encontrar o processador Helio G99, com 6 GB de memória RAM e 128 GB de armazenamento interno. Bom, após algumas pesquisas e testes realizados, o Moto G72 4G se saiu melhor nessa. Mas e para você, qual é o melhor? Moto G71 5G ou Moto G72 4G? Deixa aí abaixo nos comentários. Então é isso, por hoje é só. Não esqueça de deixar aquele like e de se inscrever aqui no canal e ativar o sininho das notificações para ser notificado sempre que sair um vídeo novo aqui no canal. Espero que você tenha gostado do vídeo. Vou ficando por aqui e até a próxima.